Unimar realiza a primeira mostra de protótipos dos cursos de engenharias. A primeira mostra de protótipos visa mostrar os trabalhos desenvolvidos pelos alunos e também uma excelente oportunidade para os alunos egressos do ensino médio conhecerem um pouquinho mais da Unimar, um pouquinho mais dos cursos de engenharia da Unimar. Todos esses protótipos foram feitos por alunos dos cursos de engenharia. Alunos com projetos de iniciação científica, trabalhos de conclusão de curso e trabalhos em disciplinas específicas que visam o desenvolvimento de projeto. No dia 12, todos convidados, nesse próximo dia 12, em dois horários, às 14h30 e às 19h30, para quem só pode vir à noite. Então, todos nossos convidados. Thais Pompe para o Drops Unimar.